bola, bateu, gol do Vila, mais um de Washington no rebote. Ele pegou forte, essa não deu de novo para o Luiz Almeida. Diminui o Vila Nova. Santa Helena 4, Vila Nova 2. Um chute forte de Washington. Aos Michel. Vai girando bem o Rony, tocou. Que boa bola para o Washington. Bateu. Gol do Vila. Washington saiu livre pela meia direita. E aí ele dominou e soltou uma bomba. Sem chance para o Luiz Almeida. O bom passe do Rony para Washington. Santa Helena 1, Vila Nova também 1. Às vezes que foi o quarto gol de Washington com a camisa do Vila no campeonato. Tudo igual aqui no estádio Pedro Romoda. Osmar. Washington chuta bem, bateu rasteiro. Do Vila. Washington recebeu e mandou de longe. A bola foi no canto direito, chute rasteiro. Olha só, pé esquerdo. Empata o jogo aqui no Onésio Brasileiro, Alvarengo. Washington entrou no segundo tempo e entrou bem. Aos 7 minutos, Vila Nova 1, Itumbiara 1. Estou dizendo que ele chuta bem, Kleber. Ele chutou. Chutou a risca. 48, minuto final na Vila Capanema. Olha o Vila Nova, o chute de fora. Perigoso, a bola subiu. Acompanhou ali o goleiro Juninho. Da marcação. Insistiu na jogada. Tocou. Washington. Abertura boa para o Dida. Tem que se esforçar, tem que correr. Na linha de fundo. Vai cruzamento para a área. Casarini tentou. Completou a marcação. Olha o Bahia. Apertando mais uma vez. Ananias. Chegou na área. Bem. Vai acompanhando o Matheus. Ele deixa a bola com o Matheus. Ali pelo meio. E teve a falta. A falta em favor do time do Vila. Elson deixando com Washington. Prende a bola. Inverte o jogo para o Dida. Elson. 13 gols no campeonato estadual da Bahia. Foi apresentado hoje pelo Vila Nova. Olha a inversão de jogo. 13 gols. O corte do time do Vila foi do Washington trabalhando lá pelo meio. A bola que vai sobrando com o Dida. Ele é bom no cruzamento. Levou na linha de fundo. Vai bola para a área. Esticou a perna do zagueiro. Sobrou com o Max. Do campo. Washington. Vai armar um contra-ataque aqui pela direita. Já tem o Matheus e o Max lá do outro lado. Matheus carregou, tocou no Max. Dominou. Pé esquerdo, ajeitou. Vai fazer o gol. A bola desviou. A sobra que fica com o Altair. Toca de lado. Chegou rápido na bola o Washington. E olha que bom lançamento para o Max. O Pardalzinho disparou. Levou para a linha de fundo. Deixaram o ritmo cair. Aos 3 minutos, Osmar lançou a zaga, tentou cortar. Washington foi mais rápido e deixou o Ludemar de frente para o gol, para apenas empurrar para a rede. 2 a 0, Tigrão. Aos 33, Jailson cruzou. A defesa catalana tentou cortar e Washington marcou de primeira esse belo gol. Vila Nova 3, craque 0. Recebeu Washington. Ajeitou para o pé esquerdo, bateu. Gol! Do Vila! Uma bomba! Washington empatando o jogo no Serra Dourada. Um golaço. Ele viu que dava. Ajeitou. E soltou um chute forte. Tudo igual. Atlético 2, Vila Nova 2. O Vila com um a menos, Paulo Gonçalves. Boa bola na, pelo para lado. O Washington. Vai para cima, encarou a marcação.
Passou Washington, levou na linha de fundo, olha o cruzamento. Vanderlei mandou para fora. Ela passou por dois atacantes do Vila. Passou pelo William e chegou o Vanderlei do outro lado, isolou. Olha só como pegou mal na bola o Vanderlei, hein? Pode camisa 9, é brincadeira. E agora o William consegue, o Washington, perdão, consegue a redenção, né? Porque ele se redimiu do erro e consegue um belíssimo passe. Para o ataque do Vila, Washington, o autor do gol, deixou com Osmar, levou na linha de fundo. O gol do Fico, né? O gol da permanência. Lá vem o time do Vila Nova com perigo. Bateu cruzado, William perdeu! Na pequena área, por isso tanta lamentação. A jogada do Washington. E o William sozinho para dar um tapa na bola. É, ali ele foi traído pelo kick da bola, pegou na canela dele. Tranquilo ali para sair jogando o Washington. Pela esquerda, olhou e fez o lançamento para o Alex Dias. Na marcação, o Lucas. Deu o drible de corpo Alex Dias. Podida. Levou bem pela direita. Olha o cruzamento. Washington bateu. Gol do Vila. Washington de cabeça. Agora saiu certinho o cruzamento do Dida. E o Washington subiu com estilo para fazer o gol. Para a alegria da torcida colorada no Serra Dourada. Washington meio de cabeça, meio de ombro. O certo é que a bola foi para o canto esquerdo. Vila Nova 1, Bahia 0. E num bom momento, né, César? Ao finalzinho do primeiro tempo, o Vila sai na frente e o Dida, que sabe muito bem como bater faltas, como colocar o play. Ela vai cair na área com o Washington, chegou, pegou de primeira, Márcio defendeu. Chegou a simular uma agressão ali, mas não houve nada não. E olha que boa defesa do Márcio nesse chute do Washington. Recebeu livre, pegou de primeira, ele tirou com a perna. Os dois. The heart is a blue. Shoots up through the stony ground. There's no room. No space to rent in this town. You're out of luck. And the reason that you had to care, the traffic is stuck. And you're not moving anywhere. You thought you found a friend to take you out of this place. Someone you can lend a hand in return. At first light and see the birds.
Vem o Marcos. Chegou primeiro Washington. Ganhou para o Vila, tocou a bola curtinha para Juliano. Washington girou na área, levou para o pé direito, bateu para fora. Song for the broken hearted. Vanderlei já acompanhou o Washington. O cruzamento é para o Washington. Subiu, tocou no canto. Gol do Vila. Washington. Cruzamento que veio da esquerda, veio na medida. Subiu ali o estreante Washington para conferir. Mandando de cabeça. Veja a chegada de Washington lá no outro canto, mandou no canto direito, o goleiro vinha para o esquerdo. E que bom cruzamento do Vanderlei, sem impedimento. Sem no momento impedimento. Do cruzamento ele estava atrás. Estava atrás, e o cruzamento do Vanderlei foi em cima, exato na cabeça. Ele não precisou nem disputar a bola com a zaga, né? Simplesmente colocou. Aí, vamos dar os méritos também ao Vanderlei, um belo cruzamento. E o Washington... Falta para cobrar ali o Fábio Garoto. E a torcida sente um bom momento aqui no Jonas Latte. Bateu direto pro gol. Olha a volta do Claito. Sobrou pro Oscar. Gol! Gol! Da Napolina! O Washington!
numa bola que sobrou para ele. Ele viu o canto direito do goleiro Valmer e aí não teve perdão. O nome do gol, Washington, é o 10 da chata de novo. Gol que faz a Napolina vir.